O governador Eduardo Leite fez um anúncio importante nesta segunda-feira, na sede da FAMURS. O assunto, a área da saúde. Tenho a alegria de poder dizer para vocês que em 16 meses, até setembro do ano que vem, começando agora em junho, nós vamos liquidar o passivo da saúde do Estado do Rio Grande do Sul. O passivo é a dívida do Estado com os municípios e os hospitais municipais gaúchos. A dívida foi herdada das gestões anteriores e é formada por valores não quitados desde 2014. O total da dívida é de 216 milhões de reais. 162 vão para as prefeituras, 54 diretamente aos hospitais municipais. A primeira parcela será paga no mês de junho. O valor de cada parcela, 13,5 milhões de reais, que serão investidos em diversos programas. São assistência farmacêutica básica, as UPAs, o incentivo estadual do PIS, que é uma espécie de PAB municipal, que o Estado também incentiva. Os prefeitos sabem que vão resgatar o que deixaram de receber no passado. Isso dá segurança para os prefeitos prestarem os serviços, cumprirem com os programas e assim a população é beneficiada. Nós queremos dar um abraço muito forte ao governador. Ele teve assim uma coragem imensa e pensou nos municípios. Ele que foi prefeito e analisou o municipalismo como uma forma de também de investir e olhar e quitar o que estava empenhado, inclusive, porque o que não está empenhado, nós que lidamos todos os dias empenhos e liquidações, o que não está empenhado é difícil pagar. E ele está quitando o que está empenhado e liquidado. Então nós temos que reconhecer esse passo importante.